Light shot, que é isso? Ferramenta de screenshot, cara, é boa. Que ela, além do screenshot, você consegue publicar diretamente o screenshot na web. Ele cria um link para você. Ah, tá, na web, né? Você vai lá, aí você pega o endereço e coloca aqui na sala para alguém ver. É, ele já, na hora que ele tira o Legal. screenshot, ele já gera o link para você. É prático. A do coisa é diferente, né? Você só tira um screenshot, Já dá o tirou o Ctrl V, né? screenshot, você dá Ctrl C. Aí você dá um Ctrl V no amiguinho que você quer que mandar. Mais fácil mesmo. Isso eu achei bem da hora. Eu concordo contigo que é. Vamos ver, né, cara? Se facilita. Balls da Delphi fez.